existência como mesmo. O capitalismo não é uma coisa que você pode viver a vida como você quer. O comunismo você tem que viver de acordo com o que o governo quer. As mudanças ocorridas na época lhe agradaram? Aqui no Brasil agradaram, algumas coisas agradaram, mudou coisas. Teve um presidente muito bom, o Getúlio Vargas, que fez muitas leis. E ele resolveu o problema do trabalhador. Existe alguém próximo a você que na época era de opinião contrária à sua? Não, na minha família era todo mundo na mesma opinião, pelo menos com quem eu convivia. Agora, fora, na rua, tinha sempre os esquerdinhas, né? Como a gente chamava. Você, sendo capitalista, teve medo de perder os seus bens? Todo mundo teve, né? Só que o comunismo não entrou dentro do Brasil. E tem uns partidinhos comunistas até hoje, mas eles nunca lideraram nada. E sobre o governo de Getúlio Vargas? Ah, o governo de Getúlio Vargas foi um governo muito bom. Getúlio Vargas governou duas vezes. E ele foi um muito bom governo para o Brasil. Aí, não sei o que aconteceu, sabe que ele se suicidou. Na minha opinião, não foi suicídio, foi ele. Suicidaram ele. E o que você tem a dizer sobre o governo de Juscelino? Olha, o governo de Juscelino, ele fez um governo relativo. Mas eu acho que a mudança que ele fez na capital do Brasil para o Rio de Janeiro, para Brasília, ele acabou com a cidade do Rio de Janeiro, estavam todos lá. Então ele resolveu mudar tudo. Os funcionários foram para Brasília e o Rio de Janeiro foi acabando. E teve inflação? Ah, teve. Depois dele começou muita inflação. Eu não sei. Se você tinha um dinheiro amanhã, aquele dinheiro que você tinha, já não sei. Já não prestavam para mais. Sobre os meios de transporte. Ah, sim. Inclusive, quando ele construiu a capital, ele começou a trazer as montadoras de automóveis do Brasil. E certas montadoras, até eu ouvi falar, não tenho provas, que exigiram que ele não construísse mais ferrovias. Para construir as rodovias. Sobre Jânio Quadros, ele queria estabelecer uma espécie, né, de regime comunista. É, ele era amiguinho do Che Guevara, tanto que ele condecorou, ele condecorou Fidel Castro. E depois eu acho que ele queria que voltasse ele lá como ditador. E ele pegou, mandou uma carta. Tá? E ele achou que aquela carta não fosse chegar ou não fosse aceitar a demissão dele. E aceitaram e ele foi pelo ABC. Ele não governou nem mais antes. As imagens da queda do Muro de Berlim e dos milhares de alemães passando do leste para o oeste para gozar de uma liberdade não permitida. O senhor era capitalista? Eu não sou capitalista. Eu sou um operário, um trabalhador. Nunca me faltou trabalho. As mudanças que tiveram na época agradaram o senhor? Não satisfizeram a ninguém. Por quê? Porque quando aconteceu a entrada de Getúlio, houve a falta de liberdade para o povo. O povo ficou sem liberdade. Ele mandava e a turma acompanhava igual cordeiro. Porque nós sempre fomos cordeirinho, baixamos a cabeça e seguimos. Só depois que ele entrou, os comunistas, quando perderam as eleições, que quiseram retomar o serviço, aí sim é que houve baderna.
Existia alguém próximo ao senhor que na época era comunista? E como ela comportava com o senhor? Não, o comunista sempre foi inteligente, sem vergonha, mas inteligente. Então, alguns eu tive elementos que eram, que, por exemplo, como professor, que a gente sabia que era comunista, mas ele não se misturava com os alunos para exercer a função dele. O senhor tinha algum partido assim? Tinha. Eu gostava muito do partido da União Democrática Nacional, UDN. Esse Lacerda era um líder da UDN, que foi o candidato a presidente, foi o brigadeiro Eduardo Gomes. Esse nunca venceu uma eleição, mas eu sempre votei com ele. As inflações que tiveram, o senhor sofreu muito, assim? Com o quê? Com as inflações. O povo todo sofreu. Eu, inclusive, até hoje, eu tenho o quê? Essas encrencas de plano colo, plano... Isso é devido à inflação. Então eu perdi dinheiro da caderneta de poupança, que até hoje eu não recuperei. Sabe que eu tô gravando? Não, é porque agora a gente vai fumar, não pode. Mas eu? É, tchau, mãe. Você sai. Passa, Cristiane. Menino! Oi! Mesmo, espera, apareceu? Já parei de filmar. Isso! Ha ha ha!